Boa tarde a todos e a todas. É com imensa alegria que o grupo de pesquisa Formação de Professores, Políticas e Práticas, o FORPROP e FAU-CNPq, deseja boas-vindas a todos e todas a mais um encontro da nossa série de webinários A Leitura do Mundo Precede a Leitura da Palavra, 100 anos de Paulo Freire. Solidarizamo-nos com as famílias das mais de 500 mil vítimas da Covid-19, homens e mulheres do mundo, cujas lágrimas derramadas revelam a dor pelos que partiram num tempo onde a vida tem sido banalizada. Nosso evento compõe o movimento alagoano Paulo Freire, que vem realizando ao longo do ano de 2021 diversas atividades de difusão do pensamento freiriano para a educação, em especial a educação de jovens e adultos. E assim, já agradecemos ao movimento por nos acolher nessas ações tão importantes. Agradecemos às líderes do FORPROP, as professoras Regina Brasileiro e Elaine Soeira, pela oportunidade a mim concedida de estar mediando esse webinário ao lado da professora Divanir Lima. Gratidão, portanto. E em nome das líderes, gostaria de agradecer aos membros do grupo pelo compromisso na realização das ações colaborativas. Agradecemos ao Instituto Federal de Alagoas, especialmente às professoras Ana Limeira e Elizabeth Oliveira, pelas contribuições na articulação desse momento. Agradecemos também aos professores que atuam na EJA, no IFAL, e ao Grupo de Pesquisa Interdisciplinar em Educação Profissional Tecnológica, o GEPET, pela parceria. A todos e todas que aqui estão, docentes, técnicos e estudantes, em que mantém acesa a chama do esperançar freiriano no chão das salas de aula. Muito obrigado. Convido a professora Divanir Lima, minha companheira de mediação, para dar sequência a este momento. Boa tarde a todos e todas. Muito obrigada a toda a nossa audiência que está conosco nesse momento, aos que assistirão à noite, de manhã, de madrugada, no fim de semana. Sejam muito bem-vindos a esse nosso diálogo. Agradeço a gentileza de Helder e fico feliz em trabalhar este momento junto a ele. Quero agradecer aqui a professora, as coordenadoras, né, do grupo de pesquisa, professoras Regina e Helene Soeiro, líderes do grupo de formação de professores, políticas e práticas do Instituto Federal de Alagoas, do campus Maceió, pelo convite para mediar esse momento junto ao Helder. Nesse momento das nossas atividades, teremos relatos de experiência dos cursos de Educação de Jovens e Adultos Integrada à Educação Profissional do Campus Marechal Deodoro. Os relatores terão 30 minutos para os seus relatos. Convido a professora doutora Maria do Socorro Ferreira Santos e o professor mestre Anderson Campos. A professora Socorro, ela é doutora em Ciências Humanas pela Universidade Federal de Santa Catarina, tem mestrado em Letras pela Universidade Federal de Alagoas, é graduada em Psicologia pela Universidade Estadual da Paraíba, é professora do Instituto Federal de Alagoas desde 2009, professora do mestrado em Rede de Educação Profissional e Tecnológica, o PROF-FPT, professora de Educação à Distância da Universidade Aberta do Brasil, a UAB, líder do grupo de pesquisa do CNPq, Grupo de Pesquisa Interdisciplinar em Educação Profissional e Tecnológica, chefe do Departamento de Pesquisa e Extensão do Campus Marechal Deodoro entre 2016 e 2019, e é professora dos cursos de Cozinha e Hotelaria, os cursos técnicos do ProEja. O professor Anderson é mestre em Ciência e Tecnologia de Alimentos pela Universidade Federal Rural de Pernambuco,
bacharel em gastronomia e segurança alimentar pela Universidade Federal Rural de Pernambuco. Atualmente é professor do Instituto Federal de Alagoas no campus Marechal Deodoro. Tem experiência na área de ciência e tecnologia de alimentos, com ênfase em ciência e tecnologia de alimentos, atuando principalmente nos temas água, análise sensorial e técnica de produção culinária. No momento, é coordenador do curso técnico, né, o Proeja em Cozinha, do campus Marechal Deodoro. Professora Socorro, professor Anderson, fique à vontade para a sua exposição. Boa tarde, pessoal. Boa tarde a todos e a todas. Muito obrigada pelo convite, Regina, Elaine, todo mundo que participa desse grupo de pesquisa. Muito feliz de estar aqui, participando com vocês nesse momento. É uma alegria, um orgulho imenso estarmos aqui nesse relato de experiência. Como a Diva já falou um pouco da minha interdisciplinaridade nesse caminhar, a ênfase nessa apresentação é exatamente no que a gente está passando na prática mesmo, nos cursos técnicos de hospedagem e cozinha no campus Marechal Deodoro. Mas antes da gente adentrar nessa explanação, eu quero dizer que nós fazemos parte do grupo de pesquisa interdisciplinar, onde são trabalhadas várias temáticas, são profissionais de várias áreas e que conseguem fazer uma interface com a educação de jovens e adultos de uma forma muito bacana. E durante muito tempo, eu cheguei em 2009 no IFAL, e de 2009 para cá, nós temos trabalhado de forma muito intensa para que a gente possa realmente não só dar visibilidade àqueles alunos maravilhosos que chegam nos nossos espaços, no nosso instituto, mas que a gente possa dar visibilidade, sim, à militância da educação de jovens e adultos de uma maneira muito mais crítica e politizada. Não é fácil, nós sabemos que não é fácil. Nós sabemos dos desafios que já enfrentamos e que estamos enfrentando agora com essa situação. Mas antes de qualquer coisa, a gente acredita, sim, que é possível fazer o melhor e transformar realmente histórias a partir desse olhar diferenciado que nós temos da educação. E o Instituto Federal de Alagoas, nós sabemos que temos uma caminhada aí de muita, muita luta, né? E já avançamos, sim, em muitos aspectos. Então, nossa apresentação, em especial nosso recorte, as meninas falaram que a gente tem até meia-noite, né, Anderson, para a gente falar. Eu acho que mais ou menos umas 10 horas, né? Mais ou menos. Brincadeira. Umas e meia. Brincadeira. Nós temos 30 minutos para falar de uma experiência que, se nos deixar, a gente vai falar muito mais. Mas a gente decidiu fazer o recorte da seguinte forma. Nessa primeira parte, eu vou falar um pouco de o aluno na escola e a escola no aluno, né? Dessa transição, do que o aluno, como o aluno, o perfil do aluno quando vai para nossos espaços e como a escola entrou na vida desse aluno nessa pandemia. E depois o Anderson vai falar um pouco da prática dele, principalmente ele como professor de cozinha das disciplinas técnicas e como ele está passando por essa experiência no ensino remoto emergencial. Então, esses desafios da adaptação de cenário, de vida desses alunos, eu vou apresentar apenas imagens. Minha fala vai ser a partir dessas imagens que o Anderson vai mostrar agora para que a gente possa retomar o antes, quando o aluno estava na escola, né? Esse aluno que dos passageiros da noite, ó, vamos fazer o recorte aí de Miguel Arroyo, né? Os passageiros da noite. Esses alunos que iam, que estavam nas nossas salas de aula, no campus Marechal Deodoro. Mas aí, claro, o nosso recorte é Marechal Deodoro porque é o nosso relato de experiência. Mas a gente sabe que isso acontece, está acontecendo em outros espaços. Eu tive uma experiência agora, sexta-feira, para falar com professores do IFSC, de Chapecó. E algumas coisas, alguns relatos que eu estava trazendo da nossa prática e dos nossos desafios, eles também partilharam conosco. Claro que tem nuances diferenciadas, principalmente com relação ao perfil. Por exemplo, no nosso caso, a maioria são mulheres.
A maioria são alunas, tanto do curso de hospedagem, quanto do curso de cozinha. A maioria são mulheres. Aí, só para fazer um comparativo lá, eram homens que tinham um perfil mais definido por conta das indústrias lá da região. Mas aí a gente volta para a nossa realidade. Só para que a gente possa entender que esses alunos, quando eles chegam nos nossos espaços, eles trazem várias histórias. E antes da pandemia, a maioria deles estavam trabalhando. E as meninas, as nossas queridas alunas, meninas com muito carinho, levavam seus filhos para assistir aula, porque era o único jeito que elas tinham de assistir aula. Porque os maridos, os companheiros, quando chegavam à noite, não queriam ficar com as crianças. Chegavam cansados, não queriam ficar com as crianças. Elas iam para as nossas salas de aula, e aquele pátio ali de Marechal Deodoro ficava recheado de crianças. Sim, nós tínhamos preocupações, nós fizemos várias ações para pensar e minimizar essas situações, mas era uma realidade que a gente tinha que acolher, que a gente tinha que abraçar, porque senão as meninas não conseguiam estudar. E aí, fora os eventos, quem lembra dos nossos workshops de gastronomia e hospedagem, né? Algumas imagens que estamos apresentando aí, exatamente dessas ações, as visitas técnicas, os projetos de extensão, os concursos. Então, essa aglomeração que a gente está morrendo de saudade ajudava e claro, fazia com que essa formação, não só técnica, que é uma das prioridades, mas também trazia um outro aspecto socioafetivo que fazia a diferença. Só que a escola, com essa pandemia, com a loucura que está acontecendo, a escola entra dentro da casa desse aluno. Melhor, entra dentro do celular. Porque a maioria dos nossos alunos, na verdade, a realidade é assistir aula pelo celular. E o nosso contato com eles é o WhatsApp. É a ferramenta que a gente tem de maior acesso, para que a gente possa ajudá-los em várias frentes, vários desafios. E quando a escola entra dentro da casa desses alunos queridos, dessas alunas queridas? Muitos não conseguem abrir a câmera, claro, porque moram dentro de um cômodo, de dois cômodos, com 10 pessoas, com 12 pessoas. O barulho intenso, as várias atividades da casa. Aquelas crianças que iam para o pátio da escola enquanto elas estavam dentro da sala, estão na sala, gritando, chorando, pedindo comida. Esses desafios do ensino remoto emergencial, o Anderson vai apresentar de forma mais detalhada quais são as saídas e as estratégias que nós criamos para pensar como ajudá-los nesse processo, minimizaram algumas situações, sim. Porém, nós perdemos, sim, alguns alunos. Houve um número de evasão muito grande. E como o Helder falou no começo, do ponto de vista dessa pandemia que a gente está sofrendo, nós também perdemos alunos para a Covid. Perdemos colegas que trabalhavam na educação de jovens e adultos para a Covid. Inclusive, a Osineide, que era nossa diretora quando eu cheguei, em 2009, ela era diretora-geral, ela abraçava a educação de jovens e adultos de uma forma muito especial. O José Milton também era professor dessas turmas. E aí, quando a gente enfrenta tudo isso que a gente está enfrentando, a gente tem que entender que esse aluno, essa aluna, que estavam lá com todos os conflitos, porque chegavam cansados do trabalho, porque tinha inúmeras outras preocupações, agora que a escola entra dentro da sua casa, dentro do celular, as preocupações aumentam muito mais, porque grande parte daqueles alunos que trabalhavam como garçom, que trabalhavam em alguns empreendimentos de turismo, artesanato, ou fazendo faxina, como algumas meninas faziam, deixaram de trabalhar por conta do isolamento social. Então, diante desse cenário, dessa apresentação geral, é que a gente possa realmente entender que todas as estratégias que vamos apresentar aqui
no campus Marechal Deodoro, que eu sei que em outros campos também, algumas dessas ações e outras que foram pensadas e repensadas, foi para minimizar esse sofrimento, sim. Mas a gente tem que entender que esse sujeito, esse aluno que realmente faz parte desse cenário de educação de jovens e adultos, sofreu muito mais os danos causados por tudo isso que a gente está passando. E a gente tem que pensar nesse retorno. Como será esse retorno? Como é que a gente pode e deve mudar algumas estratégias que a gente viu agora, que às vezes não estava dando certo lá, e que a gente viu agora com esse remoto emergencial, precisava ser repensado. Então, essa apresentação geral é para a gente realmente pensar e fazer uma reflexão diante desse perfil, e que a gente possa entender que a gente, sim, deve repensar a nossa prática, e que é muito difícil, às vezes, muito difícil sair desse lugar que está muito, muito acomodado. Muitos professores, às vezes, estavam muito acomodados na sua metodologia, na sua prática, mas agora foi colocado em xeque diante desse cenário, com a uso da tecnologia. Imagine para os nossos alunos de educação jovens e adultos. Eu vou passar a fala para a Luana, para dar continuidade, para falar um pouco dessas estratégias, e se der tempo depois eu faço algumas considerações. Anderson? Pode fazer, Socorro. No momento, está me ouvindo? Estou, sim. Pode falar. Pode fazer qualquer consideração, em qualquer momento, tá? Você tem prioridade. Então, pessoal, é exatamente o que a Socorro falou, e assim, a gente, nós docentes, né, sobretudo os docentes da área técnica, da área profissional, então, esse relato de experiência aqui que a gente vai abordar um pouco, são ações que as coordenações de cozinha e hospedagem em construção exatamente com a coordenação pedagógica, com o DAA, com a direção de ensino, direção geral e outros setores do campo, nós tentamos construir de uma forma que esse aluno da Índia, sobretudo, seja um aluno que não seja tão afetado assim com o ensino remoto emergencial. Nós todos sabemos que o aluno da Índia, por diversos motivos, inclusive sociais, financeiros, historicamente, né, presente na cultura da EJA, eles têm alguma deficiência em relação às tecnologias, uso de ferramentas tecnológicas, de aplicativos, e aí mostrou-se para a gente da área profissional, da área como um todo, né? Exatamente esse desafio que a gente, através de muita conversa, de muita interação, tentamos minimizar a qualidade e a forma que esse ensino chega para o aluno. Então, lá em Marechal Deodoro, a gente começou o ERI, Ensino Remoto Emergencial, em outubro, e a gente até fez uns cards de divulgação, então cabe, no caso, eu ainda, enquanto coordenador, ainda sou, na época eu era coordenador também, e juntamente com a coordenação de hospedagem, a gente já começou a mudar a forma de lidar com os alunos da EJA, aprendendo a mexer em aplicativos que construíam cards, mensagens, em relação também a como a gente divulgar essas ações. Então, o uso do WhatsApp é primordial com a EJA, então a gente vai falar um pouco mais disso. E isso foi importante para a gente conseguir passar a mensagem e conseguir minimamente, e a construção está sendo ainda, né, de forma paulatina, esse espírito, ou esse incorporar um pouco o ensino remoto, né, ensino remoto para o aluno da EJA. E como o Socorro bem falou, são alunos que não têm condições dentro da sua casa, da sua residência, são mães, no caso da EJA Marechal, são mães, avós, que têm uma demanda ainda em relação à questão do posicionamento da mulher dentro da casa, de cuidar das famílias, de cuidar dos maridos, dos filhos, e maridos, muitos maridos dessas alunas cobram por elas estarem em casa, cobram uma participação maior dentro da casa. Então, elas sobram pouco tempo, por exemplo, para estudar, para assistir aula. Tem relatos de alunas que o marido cobrava a atenção dela na hora da aula. Ela tinha que, professor, licença aqui que eu vou ter que dar atenção ao meu marido. E esse é o marido, sem falar nas crianças, enfim. Então, apresentou-se uma dificuldade e que ainda se apresenta, né? As turmas, agora vamos iniciar o segundo semestre, lá em Marechal Deodoro. Estamos na semana do acolhimento hoje,
E a gente ainda percebe que, obviamente, os alunos novatos, os alunos que estão entrando agora na EJA, eles têm essa dificuldade. Então, a gente, aqui eu vou abordar rapidamente as ações que o Campus Marechal Deodoro fez para que minimizasse essa defasagem em relação às novas tecnologias, nem tão novas, né, mas para os alunos novas tecnologias. Então, o que foi realizado pelo campus? Primeiro, a gente faz a semana do acolhimento, no momento presencial é realizado, mas o que foi acrescido nessa semana do acolhimento agora na EIRE? É a elaboração de vídeos e de tutoriais em PDF, que são distribuídos nos grupos do WhatsApp das turmas, e esses vídeos são feitos pelos professores do campus, e procuram ser mais didáticos, mais simples, de uma linguagem mais acessível, tentam ser mais intuitivo, e as mensagens de PDF também, com muita figura, muitas indicações, isso ajuda um pouco o aluno a se familiarizar com as ferramentas. No caso, a gente está utilizando o Google Sala de Aula, que é, acho que é a ferramenta mais acessível para os alunos, de fácil aprendizagem, e a gente aborda, sobretudo os tutoriais, o uso desse ambiente virtual. Para atrelado a isso, a gente incluiu a monitoria de informática, exatamente com os alunos do curso que tem aptidões em informática. Esses alunos são inseridos nos grupos dos meninos, foi criado um grupo chamado Plantão Tira Dúvidas de Informática, que qualquer dúvida referente a acessos, referente a como eu faço para enviar uma atividade pelo Google Classroom, como eu faço para baixar um vídeo, como os monitores estão apostos, e nós fizemos isso no primeiro momento. E a partir de escutas com os estudantes, em que na avaliação, né, que a resolução do ensino remoto emergencial prevê, que tem que ter essa avaliação do ensino remoto periodicamente, e uma das etapas da avaliação é uma escuta com os estudantes para saber como eles estão lidando com o ERE nesse momento. E aí os alunos falam o que estão sentindo, como estão lidando com essas tecnologias. E, a partir daí, a gente entendeu que não somente a monitoria de informática era importante, mas também a gente incluiu as monitoras nos ambientes virtuais dos professores no Google, sala de aula, e isso teve um resultado fantástico. Por exemplo, a disciplina de língua portuguesa, do professor Diogo, ele incluiu a monitora na sua sala de aula do Classroom, e os alunos lá mesmo solicitavam a ela, num próprio ambiente, ela conseguia ajudá-los, usando o próprio ambiente como ferramenta didática para ajudar esses alunos na ambientação, né? E também teve oficinas específicas para o uso do tablet, que os alunos, vocês bem sabem, receberam auxílio conectividade e receberam o tablet, o dinheiro para a internet e o equipamento. Muitos nunca tiveram tablet. Então, coube a instituição, a coordenação e as coordenações pedagógicas a como esse aluno vai lidar com esse equipamento novo que ele está lidando. Até isso, né, para nós, que é um uso trivial, para muitos alunos é uma coisa mais complexa. Então, tutoriais de como ligar o tablet, de como baixar o aplicativo, foi realizado isso com os alunos. Na semana do acolhimento, a gente, para além das informações gerais do curso, em relação também a auxílios pagos, também foi incluída a formação em Google Classroom, com os professores de informática, e também formação em SIGA, que é uma ferramenta importante, né, para esse aluno. Esse aluno, em outras unidades, né, outros campi do IFAL, eu tenho certeza que muitos alunos da EJA não têm a familiaridade com o SIGA. Então, a formação em SIGA é importante, e ainda mais no ERE, para que ele acompanhe sua nota, acompanhe sua frequência, acompanhe os conteúdos que são cadastrados para o melhor acompanhamento da disciplina. Então, há essa formação no Google Classroom e também no Google, na formação no SIGA. Aqui eu trouxe um exemplo, trouxemos um exemplo sobre a elaboração de tutoriais em PDF. Aqui é um PDF, que a gente botou passo a passo de como o aluno inseriria a imagem do tablet dele, como ele faria para baixar o aplicativo do Google Classroom, como ele faria para fazer o primeiro acesso. Aqui a gente tem o plantão, um print do nosso grupo Plantão Tira Dúvidas no curso de cozinha, que foi feito mesmo no curso de hospedagem. E a nossa monitora, a Karine, ela está agendando um horário com os meninos. E você sabe que o uso do WhatsApp na EJA, ele é importante e é primordial.
E a gente está até comentando agora, se não tiver um horário definido, vai a madrugada adentro e é a final de semana. Então, a gente definiu um horário para atender esse aluno. Esse aluno chega lá com a Karine, nossa monitora, e faz a solicitação de dúvidas, de questionamentos sobre os ambientes virtuais, e ela tenta auxiliá-los e auxilia da melhor forma possível. Aqui são as escutas realizadas pela coordenação pedagógica, né? Nessas escutas, os alunos falam as dificuldades, as angústias em relação ao ensino remoto, as ações exitosas de vários professores, as que não deram tão certo assim, porque o professor também entrou no ensino ERI, é uma coisa nova para muita gente, então, os recursos visuais, recursos didáticos da online, muitos deles eu mesmo, por exemplo, tive que descobrir agora. Então, essas escutas são importantes, porque, no segundo momento, nas reuniões dos colegiados, de avaliação do ERI para cada turma, para cada módulo, a gente discute e pondera quais ações funcionaram com tal turma e que não funcionaram com outras, enfim, essa discussão é importante. A gente tem esse dado através das escutas com os estudantes. E aqui eu trouxe um pouco do exemplo de uma professora da gente lá, que é a professora Ingrid, também da área técnica, que ela tentou trazer vários recursos, e então ela usou o Google Classroom, usou o Kahoot também, que é uma ferramenta importante, ela fez nuvem de palavras com os alunos, ela trouxe aqueles joguinhos do Odeowall com atividades lúdicas, porém bem que agregam muito conhecimento, né? Tem tipo joguinho, eu usei muito um joguinho do Show do Milhão, que é um tipo daquele talk show, né, da game show, melhor dizendo, da TV. Então, a gente tem modos daquele estilo de jogo, a gente tenta explorar aquilo ali para também a gente não tentar limitar uma única forma de tentar passar esse conteúdo. A gente entende que é algo novo e acho que as ferramentas utilizadas no momento presencial, em algum momento, elas não conseguem ser tão eficazes como o uso de tecnologias que possam ajudar a gente. E eu, para tentar também amenizar essa distância, e como eu falei, nos cursos técnicos, no caso de cozinha, a gente necessita muito de parte prática. Então, a forma que eu encontrei, aí agora quem está falando é o professor Anderson, né, não enquanto professor, de tentar amenizar e minimizar esse conteúdo técnico foi fazer tutoriais by Ana Maria Braga, entendeu? De trazer, eu tenho vídeos maiores, com aulas maiores, eu tenho vídeos, micro-vídeos, que é o caso desse aqui, a gente, de mini-tutoriais, para o aluno, quando está no WhatsApp, está ali, e as provas e as avaliações são baseadas também nesses vídeos, então eles rapidamente já olham ali, fazem um resumo do que foi feito, e tentam, pelo menos à distância, de forma visual, tentar absorver o conteúdo técnico que é importante para o curso técnico, no caso de cozinha. Então, aqui vou passar dois vídeos rapidamente, é um minuto. Isso aqui é um vídeo para disciplina técnica de cozinha 2, do quadro de módulo de cozinha, que é uma aula maior, que foi gravada aqui, essa aula de 40 minutos. E eu fiz um drops em pequenininho para distribuir nos grupos do WhatsApp, da turma, para que eles possam rapidamente acessarem o vídeo e ter esse conhecimento. Esse foi o primeiro vídeo que eu fiz, ele está sem texto, está sem áudio, e ela ainda estava aprendendo a lidar com a edição de vídeo, não sei lidar ainda, mas aprender um pouco mais. E o segundo vídeo eu vou mostrar para vocês um pouco melhor, do ponto de vista didático, para que o aluno contextualize esse vídeo e tente levar para a prática dele, que no caso a prática dele é ele que vai fazer em casa, de forma mais didática. Então aqui esse vídeo rapidamente, é um vídeo de um frango assado, que era aula de cortes de frango e técnicas de manipulação de frango. E aqui eu tô, né, quem tiver com fome, ainda bem que é 3 horas, eu já almoçou, e aqui é o final do vídeo. E o nosso próximo vídeo, a gente fez uma aula sobre molhos e preparação rápida, e como exemplo a gente utilizou um prato tradicional da culinária italiana, que é o nhoque. Aí aqui eu já consegui botar uns textos,
fazer um BT mais curto e pontuar cada etapa do processo, né? Aqui é do molho, por exemplo. Aqui é o corte da batata, né? E aí vou destacando que é fácil. E também não dá para fazer nada muito elaborado, porque o aluno também, às vezes, não tem nenhum ingrediente em casa para preparar. Então, a gente tenta fazer uma coisa mais básica, mais rápida. Porém, abordando as técnicas, no caso do curso de cozinha. Né? Então, a gente tenta, através de coisas que eles possam ter em casa, eles possam conseguir fazer essa prática minimamente em casa. E aqui eu faço a tortura com vocês. E encerro essa apresentação dizendo que não é fácil. Não é fácil. E aqui eu não venho aqui querer dizer que, assim, tudo isso funciona plenamente, que não funciona. Né, socorro. Eu vou parar a apresentação aqui, tá? Ou deixa? Não, pode parar. Melhor. E a gente, nas avaliações finais, né, dos conselhos e dos conselhos de classe, a gente percebe que há ainda muitos alunos que ainda ficam pelo caminho, né, que de alguma forma desistem, que tem pessoas com Covid da família, que perderam parentes, que perderam irmãos, que perderam pais. A gente perdeu um aluno de hospedagem, que é o Márcio, um aluno muito querido, né, um aluno muito dedicado, prestativo, e de alguma forma, obviamente, isso impacta, né, na quantidade de alunos que são aprovados direto. Então, a gente tem, ainda assim, apesar de tudo isso, a gente tem ainda uma ausência muito grande de muitos alunos. Os alunos têm vergonha de abrir a câmera, de a gente trazer uma discussão online, mas com a participação de todos. E as dificuldades estão aí. E aqui a gente traz para vocês algumas sugestões de como a gente tentar minimizar isso. E a gente também refletir sobre o funcionamento da EJA também no momento presencial e de como a gente abordar novas estratégias, que a gente teve que fazer isso agora no remoto e que porque a gente não fez antes no presencial, né? Então, para reflexão, é importante. Acho que o Campus Marechal Deodoro, as coordenações de curso de cozinha e de hospedagem ficam à disposição para a gente discutir e, assim, para trocar ideia, porque a gente precisa de muita conversa, de muito diálogo entre os colegas das áreas de outros campos, porque é trocar figurinha, né? E aí, a função dessa nossa apresentação é exatamente essa, as ações que nós realizamos para tentar minimizar essa carência que esse aluno tem historicamente. Então, não são em 6 meses que a gente consegue resolver isso rapidamente. Então, socorro, fique à vontade para trazer mais pontos. Eu não sei como é que está nosso horário. Eu acho que já está pertinho do final. Eu só queria acrescentar, Anderson, essa sua fala, lembrando que tudo isso que a gente está passando no ensino remoto emergencial, né, em todos os lugares, tem vários desafios, mas também tem várias descobertas também. E a gente tem que pensar que é um trabalho em equipe. Então, é a gestão, os professores que tiveram que sair dessa zona de conforto e enfrentar a tecnologia. Tinha alguns professores que nem o WhatsApp usava, e a gente estava brincando com a Elaine agora, falando sobre isso também. Mas não usava nenhum tipo de tecnologia e realmente teve que, de alguma forma, se readaptar, se readequar a essa situação. Então, é um trabalho em equipe que envolve a gestão do campus, a gestão da escola como um todo, porque a gente está falando na nossa realidade, o Campus Marechal Deodoro, mas a gente tem que levar isso de uma forma muito mais ampla, né? É a gestão, a equipe docente que tem que se reinventar e, claro, a ajudar os nossos alunos que também precisaram se reinventar nesse processo, né? E também se adaptar a essa situação. E a gente sabe que tudo vai passar. Está demorando um pouco, vai demorar um pouquinho mais, mas a gente vai passar. E quando devia passar... Devia demorar menos, né? Não é? Devia demorar menos. Mas para deixar uma reflexão aqui, e quando passar? Será que tudo isso que nós estamos passando agora, nesse enfrentamento, coletivamente, eu estou falando, gestão, equipe docente, todos os servidores de uma forma geral, quando a gente voltar, o que é que a gente pode fazer de melhor? De melhor de vários aspectos, mas também sobre a questão da educação de jovens e adultos, que é o nosso foco hoje. O que é que a gente pode fazer de melhor? Quando a gente voltar para a nossa rotina, quando a gente se deparar com aqueles velhos e novos desafios, porque sempre vão existir,
Mas o que é que a gente pode, sim, fazer de melhor? Porque eu acho que a gente tem condição, sim, de avançar em determinadas situações. Aqueles, alguns erros que a gente tinha antes, a gente pode não cometer mais aqueles erros e fazer algo diferente, principalmente pensando no melhor, no processo de aprendizagem do nosso aluno. Era isso, pessoal, que a gente queria deixar de mensagem, de relato de experiência. Eu acho que tem uma pergunta aqui do... não é pergunta, qual é a visão deles, delas, acho que no caso é os alunos, né? E se, se eles estão conseguindo acompanhar, mesmo considerando as dificuldades que vocês sinalizaram. Eu acho que está falando isso em referência aos professores, não é isso? Ou em relação aos alunos, pelo que a Renata colocou aqui no nosso chat. Então, eu acho que a visão dos alunos, e no primeiro momento eles tiveram uma visão muito, um pouco cética, né, que se isso ia funcionar por conta da novidade, e nós tivemos um atraso um pouco no envio do recurso, no caso do Marechal Deodoro, do envio dos tablets e envio do auxílio, né, conectividade, isso limitou um pouco as aulas, tanto é que os primeiros blocos dos primeiros módulos que foram ofertados na UER, eles tiveram um pouco de dificuldade de entrar porque eles estavam sem ou o equipamento ou sem a internet. Quando isso foi normalizado, e aí a gente veio os tutoriais, vieram as consultorias, a inclusão do grupo Plantão Tira Dúvidas, melhorou bastante essa interação. Lembrando que muitos alunos não estão adaptados ao ERI, então muitos não conseguem acompanhar. Nós, que já somos professores, temos a condição de estudo muito melhor. A gente teve dificuldade de se adaptar a estudo remoto, né? E esse aluno que não tem o hábito do ensino à distância, nem do ensino de ver tutorial, de assistir vídeo, aula, não tem esse hábito, então ele teve um pouco de dificuldade para conseguir acompanhar isso, né? Então, com o passar do tempo, obviamente, as últimas turmas dos últimos blocos tiveram uma aceitação melhor e uma aceitabilidade maior, né? Tiveram um desempenho melhor. E eu digo mais, a turma, no caso da gente, do segundo módulo de cozinha, eles tiveram, por conta que eles foram o último a entrar no ERI, né, devido também às questões de calendário que nós organizamos em Marechal, estavam mais sedentos de aula. Então, teve uma participação maior, teve o número de envio de atividades no segundo módulo foi maior, e outra coisa, são alunos mais jovens, né, mais jovens que os outros módulos, então eles têm uma adaptabilidade melhor, têm uma familiaridade um pouco maior com os recursos tecnológicos, então para eles foi um pouco mais fácil, né? Acho que foi isso que ele quis. Se não foi, depois ele fala lá, a gente responde. Eu também acho. É isso, eu acho que esse é o relato que a gente queria apresentar para vocês. Ficamos à disposição sempre para outros momentos, outros diálogos. Os professores realmente estão, a gestão, os professores, a equipe como um todo, está fazendo o melhor, né? Tentando minimizar cada vez mais. A equipe pedagógica é excelente, as escutas dos alunos têm ajudado muito a gente entender o outro lado, assim, um processo de angústia, e um colega ajudando o outro, eles estão fazendo grupos de estudo, os que têm mais familiaridade com a tecnologia fazem grupo de estudo com quem não tem, isso tá dando essa dinâmica, é isso. Maravilha, maravilha. Gratidão ao professor Anderson, à professora Socorro, meus colegas, né, do Instituto Federal de Alagoas, Campus Marechal, por esse momento maravilhoso, pela partilha da experiência que Marechal está vivendo. E agora eu convido o Helder, né, para proceder à apresentação da nossa mesa virtual. Obrigado, professora Divani. Obrigado também à professora Socorro, ao professor Anderson, por este momento tão importante. Nossa mesa virtual encaminhará um diálogo sobre o tema Pedagogia do Oprimido e os Contextos Educacionais da EJA, e constitui-se mesmo num bate-papo nas perspectivas do diálogo freiriano. Para isso, convidamos a professora doutora Marinaide Freitas,
da Universidade Federal de Alagoas, e o professor doutor Carlos Menezes, do Instituto Federal de Sergipe, para estarem conosco. Sejam bem-vinda e bem-vindo, querida professora e querido professor. Obrigada. A professora Marinaide Freitas possui pós-doutorado em educação na área de formação docente pela Universidade de Psicologia e Ciências da Educação na Universidade do Porto, Portugal. Tem doutorado em Linguística pela Universidade Federal de Alagoas e é graduada em Pedagogia na Universidade Federal de Alagoas. Atualmente é professora associada, coordena o Núcleo de Estudo, Pesquisa e Extensão em Alfabetização, o NEPEAL, do Centro de Educação da UFAL. É fundadora e membro do Fórum Alagoano da Educação de Jovens e Adultos, o FAEJA. É membro da Rede de Pesquisa Luso-Brasileira em EJA. Integra ainda o Grupo de Pesquisa Currículo, Avaliação, Formação e Tecnologias Educativas da Universidade do Porto, sob a liderança da professora doutora Carlinda Leite. Tem experiência nas áreas de educação e linguagem, com ênfase em linguística aplicada, atuando principalmente nos seguintes temas: educação de jovens e adultos, alfabetização, currículo, leitura, formação docente e livro didático. É docente na graduação de pedagogia e no mestrado e doutorado em educação brasileira no Centro de Educação da nossa querida universidade. O professor Carlos Menezes é doutor em educação pela Universidade Federal de Sergipe, mestre em educação pela Universidade Federal de Sergipe. É especialista em didática do ensino superior e graduado em pedagogia com administração escolar. Foi secretário municipal de educação duas vezes na Secretaria Municipal de Estância em Sergipe. Foi supervisor da educação de jovens e adultos na mesma cidade. Foi técnico da Secretaria de Estado da Educação em Sergipe, no Serviço de Educação de Jovens e Adultos. Foi e é membro do Fórum Permanente de EJA Sergipe. Hoje é servidor federal, professor das licenciaturas do IFES, Campus Aracaju, e pró-reitor de Gestão de Pessoas do Instituto Federal de Sergipe. É um grande apaixonado pela vida, pela educação e pelos seres humanos. Suas maiores riquezas, a sua família, a sua profissão e os seus amigos. Neste momento, gostaria de passar a palavra à professora Marinaide Freitas para fazer sua fala. Obrigada, Helder. Com toda essa profissão, eu sou mesmo uma professora de educação de jovens e adultos. É assim que eu me sinto. Mas muito obrigada pelo carinho. Boa tarde a todos e a todas. Eu inicio parabenizando a Socorro e o Anderson por essa experiência fantástica que eles acabam de mostrar e o entusiasmo dele pelos sujeitos da educação de jovens e adultos. Isso nos emociona. Eu quero agradecer, né, ao IFAL, parabenizar pelo evento, especialmente ao grupo de pesquisa, a formação de professores políticas e práticas na pessoa da nossa queridíssima Regina Brasileiro. E antes de iniciar, eu gostaria de prestar minha solidariedade às famílias que perderam seus entes queridos, essa tragédia que faz o Brasil estar acima de 500 mil pessoas, e nesse momento a minha indignação com a justa ira de Paulo Freire. Agradeço também o privilégio de estar aqui,
a escolha, espero não decepcionar a quem nos ouve e a possibilidade de dialogar virtualmente com o público e com o professor Carlos Menezes, que eu já conheço de nome e agora virtualmente. Mas eu quero começar a minha fala. Por favor, o primeiro slide. Eu quero começar a minha fala dizendo de onde veio a minha inspiração no momento que eu estava elaborando os slides. Eu me inspirei no Alberto Manguel, num fragmento do seu livro Cidade das Palavras. E quando ele diz que a narração mistura a voz do passado e a voz do narrador contemporâneo. O que se imagina e narra tem lugar no momento constante que se coincide, passado, presente e futuro. Não é o tempo, é a história que viaja. E neste momento, eu acredito que, tenho certeza que nós vamos fazer uma viagem ao tempo. Está aí o tema do webinário e essa rede, né, mostrando que nós vivemos linkados, esse evento também se articula com o movimento alagoano Paulo Freire. Pode passar, por favor. E eu trago no próximo slide o tema da minha fala, Pedagogia do Oprimido e os contextos educacionais na EJA. Essa foi a proposta que nós recebemos. Então, nesse primeiro slide, nós trazemos uma foto do nosso querido imortal Paulo Freire, com a sua serenidade, com a sua barba branca, com esse olhar sempre positivo, né, para dizer de onde nós estamos. Trago também duas capas do livro da Pedagogia do Oprimido, uma mais recente e outra que é um manuscrito. Nesse manuscrito, que eu acho que vocês conhecem, encontra-se a pedagogia escrita à mão, por Paulo Freire. Eu conheci este material, ainda sem publicação, nos 50 anos da Pedagogia do Oprimido na Universidade do Porto, que comemorou no Instituto Paulo Freire os 50 anos da Pedagogia do Oprimido. Então, eu tive contato com essa obra manuscrita. E quero dizer a vocês que é emocionante a gente ver como Paulo Freire escreveu tantas páginas de forma manuscrita. Pode passar. Então, com essa temática, eu me senti, não na obrigação, mas muita vontade para relembrar a vocês e refletirmos juntos algumas considerações sobre pedagogia da autonomia. Ele foi escrito no Chile, né? E após 4 anos de estar no Chile, Paulo Freire escreveu A Pedagogia do Oprimido, o seu terceiro livro, o mais lido em todo o mundo. Né? E ele faz essa obra com o acúmulo das suas experiências no Brasil e nos movimentos sociais, nos mocambos em Recife, na sua luta para que o Ministério da Educação rompesse com as campanhas, nos trazendo outra concepção de educação de jovens e adultos e de sujeito. Então, ele, quando foi ao Chile inicialmente, ele estava sem a família. E ele começou a escrever esse livro. Aí o Carlos Brandão, o antropólogo Carlos Brandão, um amigo pessoal de Paulo Freire, ele vai nos dizer que este é um livro do exílio, A Pedagogia do Oprimido. Pode passar, por favor. E, continuando, né, eu trago para vocês que, após a escrita de Paulo Freire, após a escrita de Freire do livro Pedagogia do Oprimido, ele endereça, faz um bilhete, está aí o bilhete manuscrito. São coisas originais, gente, são coisas emocionantes que eu fiz questão de trazer.
ele faz um bilhete para um casal amigo, para a Maria Edi e para o Jaques, onde ele os conheceu no Chile. E este bilhete, ele usa 14 linhas, mas eu vou rapidamente lê-lo para vocês. Queridos amigos Jaques e Maria Edi, faz este mês, ele não cita o mês, exatamente 4 anos que cheguei ao Chile. Deixava a Elza, deixava os filhos nossos, deixava uma velhinha tonta ante o que lhe parecia impossível compreender. Deixava o Recife, seus rios, suas pontes, suas ruas de nomes gostosos. E aí cita alguns nomes que existem em Recife. Rua da Saudade, Rua dos Sete Pecados, Rua Chora Menino. Cita muitas ruas. Deixava o mar de água morna, as praias largas, os coqueiros, deixava os pregões, deixava o cheiro da terra e das gentes do trópico, deixava os amigos e as vozes conhecidas. Deixava o Brasil e trazia o Brasil. Chegava sofrendo a ruptura entre o meu projeto e o projeto do Brasil. Encontrei vocês, que no caso a Maria Edi e o Jacques. Acreditei em vocês e comprometi-me com seus compromissos. E aí, nesse momento, nas últimas linhas, ele encaminha com humildade esta obra. Queria que vocês recebessem estes manuscritos de um livro que pode não prestar, mas que encarna a profunda crença que eu tenho nos homens como a simples homenagem a quem muito admiro e estimo, aos homens e às mulheres. Né? Quando ele fala em homens, ele está falando no ser humano. Assinado Paulo Santiago, primavera de 1998. Para mim, é sempre emocionante. Né? Eu convivo com o Freire ainda lendo, mas convivi com ele por 2 vezes, e todo esse percurso que eu trago me traz essa lembrança de conversas. Pode passar, por favor. E, nesse momento, no livro Pedagogia do Oprimido, ele coloca, também está aí, gente, em manuscrito, tudo real, tudo verdadeiro. Ele vai trazer a dedicatória do livro. Geralmente, uma dedicatória a gente faz agradecendo a família, agradecendo a esposa, aos filhos. Paulo Freire, ele já demonstra seu compromisso político quando ele faz uma dedicatória aos esfarrapados do mundo e ao que nele se descobre, e assim descobrimos com eles sofrem, mas, sobretudo, com eles lutam. E eu leio no meu livro, que é a primeira edição em Freire. Então, pode passar. Por aí a gente sente o seu compromisso em relação aos oprimidos, à sua opção política. E aí eu recorro a Brandão, esse antropólogo, amigo pessoal, com esse perfil sereno, com o livro que tem Freire na capa. O Brandão vai nos dizer que a pedagogia do oprimido revela a construção de uma teoria da educação, uma proposta de práticas pedagógicas de vocação popular e emancipatória, fundada em um encontro de diversidade. Né? Paulo Freire, desde a década de 50, que falava nas diferenças, nas diversidades. Brandão também vai nos dizer que essa obra é uma arqueologia da presença, tornando-se um legado que podia só circular temporalmente na década de 70, de 80, de 90 e entrar para a história da educação. Mas não. A pedagogia do oprimido é uma obra viva, ela permanece viva e traduzida em mais de 40 línguas. E o Brandão nos conta que
uma vez, em conversa com Paulo Freire, ele estava com a pedagogia, o livro da pedagogia escrito em japonês. E ele diz: Brandão, só sei que esse livro é meu porque tem a minha foto. Né? Então, uma das línguas que, pode passar, que ele traz, que também é nessa tradução. Em que consiste a pedagogia do oprimido para Freire? É a pedagogia de homens e mulheres empenhando-se na luta pela sua libertação. Tem suas raízes nos próprios oprimidos, que se saibam, que comece criticamente a saber-se oprimidos. E quando ele diz criticamente se descobre para saber-se oprimidos, ele já está colocando, né, a perspectiva da libertação, a perspectiva da conscientização, a perspectiva da emancipação. Pode passar, por favor. É uma obra, portanto, que possui um engajamento político. Ó, desde a posição clara que nós encontramos na epígrafe, no oferecimento, tem uma posição clara a favor de quem Freire está. Né? E essa decisão política, que não é partidária, é descer de cima do muro. Quando nós ficamos em cima do muro, nós estamos, sim, do lado do opressor. É uma obra que possui uma ousadia epistemológica, sobretudo em todos os capítulos. Mas, se vocês olharem para o segundo e terceiro capítulo, a questão teoria prática, eu trago aí um neologismo proposital, e poderia dizer teoria, prática, teoria, né? E a praxis, que é ação, reflexão, é ação, eu trago só dois pontos dessa ousadia epistemológica, né? Nesse sentido. E ele traz a perspectiva da superação. Vejam, o Anderson e a Socorro nos apresentaram situações limites numa reinvenção diante da pandemia. E, nesse momento, eles buscaram os inéditos viáveis. Os inéditos viáveis é aquilo que chega quando a gente menos espera. É aquilo que realmente acontece. Né? Então, aí a gente teve uma demonstração, e toda, não é só na sala de aula, não são só nossos alunos. Nós vivemos na vida cotidiana, sobretudo na pandemia, situações limites, em busca dos inéditos viáveis. E a Fátima, né, Amorim, que defende no dia 29 e estuda o PROEJA, ela mostra na sua pesquisa como os alunos do PROEJA, em artesanato, superaram as suas situações limites. Wanda mostra a mesma coisa, e Olita mostra a mesma coisa. Então, eu estou falando de um lugar que a gente vive. E essa obra de Freire também possui atualidade, porque o seu pensamento pedagógico é instigante, está sempre em movimento, provoca práticas inovadoras, como essa que nós vimos, e a prática que a CEMED, a coordenação de EJA, ainda mantém, um currículo por rede temática, né, a partir da fala das pessoas. E a prática de pesquisa e de extensão que nós vivemos na universidade. É uma obra que está aberta às diferenças culturais e aos novos desafios diante das realidades sociais e dessas realidades sociais que nós vivemos. Então, o que eu queria dizer com esse slide é dizer para vocês que, entre muitas outras coisas que essa obra traz, eu destaquei essas quatro características, por conta do tempo, mas que a gente poderá dialogar sobre outras. Pode passar, por favor? E aí, eu queria dizer de que EJA nós falamos. Existe ainda muito equívoco sobre a EJA. É importante a gente dizer de que EJA a gente fala. Ela não é invisível, mas invisibilizam EJA. EJA ainda não é uma
política de nação, né? É uma política de governo ainda fragmentada, mas a luta continua. É por isso que nós somos militantes do Fórum, é por isso que eu acabo de assumir a curadoria do Café com EJA. É ligar a academia, né, a pesquisa, essas lutas da militância, de como nós começamos na educação de jovens e adultos. Eu descobri Freire na década de 80, num curso de educação popular. E me desconstruí e me reconstruí a partir dos seus livros, do Brandão e de outros pesquisadores próximos de Freire. Então, é uma EJA que envolve da alfabetização à universidade. Por isso que está aí o processo de educação continuada. As aprendizagens, passando, né, pelo fundamental em EJA, educação básica em EJA, passando pelo ProEJA, porque na década de 50, Freire pensou em uma educação, uma universidade popular. Que universidade popular era essa? Uma universidade para todos. Popular não é sinônimo de pobre. É uma universidade aberta para todos. Uma visão avançada, né, de Freire. Falo de uma EJA a partir do campo de conhecimento da pesquisa. E, para isso, hoje a gente se reunia pela manhã, eu, Andresso, Ana Luísa e uma pibiquiana, Lucy Cleide, e a gente olhava, né, em breve nós estaremos publicando, os campos de conhecimentos de pesquisa da EJA. Né? Pesquisa como do Observatório da Educação, que é uma pesquisa, formação, que dialoga com o ensino na universidade e fora dos muros da universidade. Uma EJA de uma educação inclusiva, de qualidade. Aí eu trago uma citação em espanhol, que é de um amigo pesquisador, o César Picon Espinosa, um pesquisador de EJA. Na América Latina, eles tratam de EPECHA, educação de pessoas, jovens e adultos. E, em adultos, encontra-se os adultos maiores. Há quem já chame EJAI ou EJAI como a CEMED. Mas a EJA é livre nos seus formatos. Quando eu falo em EJA, eu estou incluindo os idosos. Então, o César Espinosa, ele é um pesquisador, foi ministro da Educação, já foi do CEAAL e dialoga com a gente sobre essa qualidade da EJA. Então, é desta EJA que eu estou falando, não é de qualquer EJA, não é EJA da perspectiva compensatória, não é EJA aligerada, é uma EJA que tem toda essa perspectiva. Por que eu trouxe isso? Porque no próximo slide, pode passar, eu vou entrar, né, entrar no que eu ousei chamar de quadro conceitual, para chegar nos contextos educacionais e que extrapolam os contextos educacionais. Quando a gente vai ao colóquio Paulo Freire, a gente encontra Freire na odontologia, Freire na química, Freire na medicina, Freire na engenharia, e a gente vai Freire na infância, Freire na educação básica. Então, provocada para quem me deu o título, né, eu trago alguns contextos para provocar, para dialogar. E aí, nesse momento, a gente traz sociedade. Freire, ele mostrou, né, uma sociedade dividida em classes, 10% da população achatando 90%, isso é muito sério. A pirâmide, ele mostrou que não é invertida, mostrou que a perspectiva de tá, a escola está aí, não só estuda quem não quer, essa perspectiva perversa é enganosa. Então, ele desmistifica também na pedagogia do oprimido, quando ele vai buscar na sociologia essa concepção. Ele já nos mostra que a palavra cultura deve ser dita no plural, assim como nos diz Sertor. Cultura no plural.
ou seja, culturas, porque todos nós temos cultura. O analfabeto, ao transformar sua matéria-prima em um sapato, o sapateiro, ele está produzindo cultura. Ele objetiva em um sapato. Uma costureira, quando pega um tecido que faz uma roupa, ela objetiva numa saia. Assim como nós, quando escrevemos, quando estamos elaborando, objetivamos no livro ou no artigo. Então, culturas é para todos e deve ser reconhecida. E os nossos alunos, né, quando eles estão com Anderson, eles estão fazendo um processo de cultura na cozinha. Como a aluna nossa diz, eu pratico cultura na casa da minha patroa, que eu transformo a casa dela, arrumo, deixo tudo no lugar no mesmo dia. Então, a gente tem que entender esses sujeitos dessa forma. Os sujeitos da EJA que podem estar na rua, na escola, né, com a pandemia, a maioria está na rua, e quando vocês tinham uma preocupação, Socorro e Anderson, a gente quer dizer que a pandemia ela é contra a permanência, né? Ela não nos dá esse meio do aluno ficar, mas os que ficam se transformam nessa perspectiva que a gente acredita, a permanência. Os sujeitos, educador, educando, que eu tive vontade de fazer um neologismo, tirar o hífen, né? Mas fui fiel a Paulo Freire. Essa via de mão dupla, né? Essa via de mão dupla que trabalha os saberes e não competências e habilidades, mas saberes. Esse professor que faz essa mediação para que o seu aluno avance. E vocês mostraram uma mediação nesse vídeo. E nesse momento, a gente fala no inacabamento. Nós, seres humanos, somos inacabados. A Fátima fechou ontem uma tese, né? Inacabada. Ela já tem o sentimento, né, de se reinventar novamente, de refazer, né, o olhar. Esse é um processo nosso do ser humano. E dentro dessa relação dialógica, né? E quando ele fala no diálogo, ele não fala o diálogo de A para B. E isso a gente inclui a gestão, né? Paulo Freire foi gestor e ele nos mostrou o que é conversar de B com A e de A com B na sua gestão. Ele mostrou o que é o coletivo nessa perspectiva e o que é dirigir não verticalmente, mas horizontalmente. E nesse momento, não está só em nós na sala de aula, mas está nos gestores das instituições, dos setores, das diretorias e de onde passar. E os saberes diferentes, nunca desiguais. E na obra Educação e Mudança, Freire vai mostrar que, ao estar em uma mata com o homem do campo e com ele, doutor Honoris Causa, perdidos na mata, o aprendizado é desse homem do campo. Quais são as árvores que têm água? Aquelas que eu como e não sou envenenado. Mas quem sabe é o homem do campo. Não somos nós que nos dizemos, né, tão estudados. Então, ele mostra que não há ignorância absoluta nem saberes absolutos, né? Que tudo é muito relativo, e esse é um aprendizado. Paulo Freire mostra na Pedagogia do Oprimido que os currículos devem vir da realidade e da fala do povo, né? O conteúdo programático vem da fala do povo, mas os currículos só se realizam na sala de aula, porque currículo é uma prática cotidiana dentro da sala de aula. O restante pode ser orientações. Nós somos contra a currículos prescritivos.
E, nesse sentido, a EJAI da SEMED tem uma proposta que está online, podem procurar. É, essa proposta, pode procurar, essa proposta é as orientações curriculares, para a educação de jovens e adultos do município de Maceió. São orientações, porque o currículo é da sala de aula a partir da realidade do aluno. E Freire vai nos trazer também a questão, né, da emancipação, né, que é muito importante essa questão da emancipação que ele traz. É um processo de libertação política, cultural, humana e social. É o processo de libertação dos oprimidos, que se libertam e que não devem voltar mais a ser oprimidos. Esse é o peso da palavra emancipação. Quando ele fala em politização, é em busca da consciência, né? Da consciência. A conscientização é uma oposição à consciência, ao conhecimento ingênuo, né? Que impossibilita esse crescimento reflexivo, né? E, nesse sentido, né, é permitido a crítica e a mediação do professor. E, nesse sentido, porque emancipação, politização, libertação estão muito atrelados, né? Nesse sentido, é o diálogo. Nada se faz com o diálogo. O diálogo faz parte de nós enquanto seres humanos. E essa amorosidade, né, que Freire coloca aí? A amorosidade é a não exclusão da subjetividade. E veja, eu tive no IFAL, em Piranhas, a convite do professor Jailson, dialogando com um grupo de professores do Proeja, e a dona Jucinha, que é Jussi Cleide, né, ela fez uma fala. Ela é uma senhora de 63 anos, concluindo agora o Proeja, e ela definiu freirianamente o que é amorosidade, né? Ela diz: ser amoroso não é o professor colocar a mão nos meus ombros. Ser amoroso é ter respeito ao meu saber, não é me abraçar, é considerar meus conhecimentos prévios. Vejam, o que diz, as nossas pessoas da EJA nos dão lição do que, sem estar preocupado, mas dizendo a questão do amor, e ela é freiriana nesse momento. A liberdade, que ele diz, não confunda liberdade com licenciosidade. Isso vai também para os nossos gestores. Deixar-nos livres enquanto sujeitos que trabalhamos, né? Não significa dizer licenciosidade. Licenciosidade é laissez-faire, né? Mas nós não podemos, nem como gestor, nem como professor, perder a autoridade. O que nós não devemos ter é o autoritarismo. E Freire vai nos dizer que a autoridade é a superação entre o autoritarismo e a licenciosidade. Quer dizer, são muitas sabedorias que Freire nos ensina na nossa vida pessoal, na nossa vida enquanto professor, na nossa vida como gestor, na nossa vida no mundo e conversando com esse mundo. Ele vai trazer a questão da avaliação. E a avaliação, quando ele fala em dois parâmetros, avaliação não de aprendizagem, né? E a Bidízia está aí, vai entender muito bem, mas avaliação para aprendizagem, que é isso que a professora Bidízia trabalha, a avaliação para aprender, mas avaliação tem um sentido perverso. Ele, quando foi gestor, também fala na avaliação institucional, que Ana Maria Saul tão bem retrata no seu livro, Ana Maria Saul, que foi colega na PUC de São Paulo, e quando ele foi secretário de Educação,
de São Paulo, no governo de Luiz Erundina, ele podia exercer uma avaliação emancipatória, né? Sem deixar de tirar a sua autoridade. E aí eu trago algo que eu trago, opressor versus oprimidos. São antagônicos, totalmente antagônicos, porque Freire vai dizer, o grande problema está como os oprimidos que hospedam o opressor em si participa da elaboração como seres duplos e inautênticos. Participam de quê? Da pedagogia da libertação. Então, Paulo Freire está nos mostrando que todos nós hospedamos um opressor. A gente tem que se trabalhar para que ele não rebente esse opressor. Porque ele vai dizer que só na medida em que a gente descobre esse hospedeiro opressor, nós poderemos contribuir com o planejamento da pedagogia da libertação. Então, a pedagogia da libertação, ele parte do oprimido e nunca do opressor. Nunca. Por isso que é bom a gente ler a pedagogia do oprimido, ler a pedagogia da esperança, onde ele explica muitas críticas que fizeram a ele do não entendimento da pedagogia, mas ele nos deixou, né, esse legado. Ele vai dizer que a pedagogia do oprimido não pode ser elaborada pelo dos opressores. Não. É os oprimidos que têm que descobrirem, fazer essa descoberta crítica, né? Como porque o opressor traz em si uma manifestação de desumanização. Freire ainda vai nos dizer que o opressor só se solidariza com os oprimidos quando o seu gesto deixa de... só a solidariedade dele só é real quando ele deixa de ser piegas, daquelas coisinhas pequenininhas, do tadinho, do humilde, né? A humildade freiriana é humildade sem sem ser subserviente, sem o baixar a cabeça. Então, essa é uma relação dialética que vai se dar na ação, reflexão e ação, que é a praxe que está lá na ousadia, na ousadia epistemológica de Freire. Então, aí são pontos de contribuição de Freire para todos os contextos da vida. E, nesse momento, nós estamos interpretando nos contextos educacionais. Pode passar. E agora, já finalizando, eu trago algumas frases de Freire da pedagogia do oprimido para a gente refletir, né? Sempre é bom a gente refletir do que Freire tenta nos dizer. Então, essa escolha foi intencional, né? Termino já. Nosso papel não é falar ao povo sobre nossa visão de mundo ou tentar impor a nossa visão, mas dialogar com ele sobre a sua visão, a dele e a nossa. Dizer a palavra não é o privilégio de alguns homens e mulheres. Dizer a palavra verdadeira é deixar que todos tenham a palavra e nós reconhecemos. E nós a reconhecemos. E aí, para terminar, findar mesmo, Helder, eu trago o último parágrafo da pedagogia do oprimido para vocês verem o que é humildemente que Freire nos coloca. Se nada ficar destas páginas, algo pelo menos esperamos que permaneça. Nossa confiança no povo, nossa fé nos homens e na criação de um mundo em que seja menos difícil amar. E eu diria que se nada ficar das minhas palavras, mas que eu tenha cultivado e exercido a confiança de quem me convidou e dessa audiência. Obrigada. Que coisa linda. Ficaríamos mais, professora Marinaide, escutando esse
diálogo que está se estabelecendo aqui em torno de pedagogia do oprimido e dos contextos educacionais em que a educação de jovens e adultos se encontra. É muito bom, sempre um prazer escutá-la. Temos aqui um público, professora Marinaide, de Alagoas, Sergipe, Bahia, freirianos e freirianas que estão aqui conosco para trançar junto conosco, trançarem junto conosco esse diálogo. E nós deixaremos as discussões para após a fala do professor Carlos. E agora mesmo nós já convidamos o professor para realizar a sua fala. Professor Carlos. Fique à vontade, professor. Boa tarde a todos, a todas. Quero agradecer imensamente, é um verdadeiro privilégio estar aqui nessa tarde de hoje, falando, esperançando, falando sobre Freire, sobre os cenários da educação de jovens e adultos no nosso país. Eu quero agradecer ao grupo de pesquisa, que eu tenho o maior orgulho de fazer parte e de ter sido convidado, ainda mais para partilhar uma mesa redonda com a professora Marinaide. A professora tem toda a minha admiração por sua história, por suas produções. É uma professora que nos inspira, grande inspiração. E obrigado pela humildade de dividir comigo este momento. Não sou um pesquisador da educação de jovens e adultos, não sou um estudioso, não me sinto um estudioso de Paulo Freire, mas sou um professor que me encontrei ao me deleitar com as leituras, me deleitar com as aprendizagens do nosso patrono da educação brasileira, do nosso velhinho Paulo Freire. E ele mudou a minha vida, com ele ampliou minha visão de mundo, e é sobre esta visão de mundo que estou aqui hoje para compartilhar, para partilhar com vocês da minha experiência, da minha visão, daquilo que eu pude alcançar neste momento presente. E é nessa partilha que eu queria convidá-los para que a gente dialogue, como disse a professora Marinaide, como ela trouxe, que a gente conheça outras visões de mundo e que a gente possa estar nos constituindo, né, enquanto gente, enquanto humano. E nessa questão, Freire traz na pedagogia do oprimido, ele diz o seguinte: lavar as mãos em face da opressão é reforçar o poder do opressor, é optar por ele. E eu tomei a minha decisão. Eu busquei consciência da classe a qual eu pertenço. Eu fui buscar esta consciência e busco até hoje para exercer a docência, para me tornar um profissional de educação, consciente de que tipo de educação eu defendo, de que tipo de escola eu trabalho, para que tipo de escola eu trabalho. E dentro, é nessa relação que a professora Marinaide traz, né, a relação contraditória entre oprimidos e opressores, entre opressores e oprimidos. E nessa relação de opressores e oprimidos, nas minhas leituras, eu fico a imaginar os opressores como aquela camada social que detém o poder, que detém o poder de querer impor as suas regras e suas normas. São esses opressores que vivem à base da exploração da classe dominada, da exploração dos oprimidos. E é explorando, é sugando, é negligenciando o direito dos oprimidos que ele se mantém e mantém o seu status quo. E nisso vai criando uma dependência dos oprimidos. Os oprimidos vão dependendo dessa classe opressora. E aí eu junto com os meus estudantes, com sujeitos aprendentes que comigo dividem os espaços das salas de aula, eu leciono a disciplina Educação de Jovens e Adultos, para futuros licenciados, né, em cursos de licenciaturas do Instituto Federal de Sergipe com a disciplina Educação de Jovens e Adultos. E lá a gente
tenta trazer para esta linguagem de opressores, de oprimidos, para a vida prática. E eles trazem exemplos muito simples, mas magníficos, e eu lembro de uma aula, de um encontro pedagógico nosso, no ensino remoto, no período passado, quando o estudante trazia, professor, aquela patroa que não quer pagar o salário mínimo, por isso usa o termo diarista com sua doméstica, mas vai negociando com a doméstica para que ela consiga trabalhar 3 dias na semana, 4, e a doméstica abre mão e vai, porque depende deste emprego. Isso é um exemplo de uma relação opressora. E aí a gente vai transcorrendo, é sim. Eu estou negligenciando o direito, mas vai muito além disso, né? E aí a gente vai para as grandes fábricas, para o grande sistema fabril e a classe de operários, de trabalhadores que estão lá mesmo recebendo todos os seus direitos. Mas mesmo assim, existe uma relação de opressão entre opressores e oprimidos. E aí, Freire traz um termo que faz pseudo, né? Pseudo-caridade. E é como a classe opressora gosta de se utilizar dessas pseudo-caridades. E aí a gente foi tentando trazer isso para o nosso ambiente atual, para que a gente pudesse fazer a reflexão hoje de exemplos de pseudo-caridades. E aí tocou-se num ponto sobre o Bolsa Família, que até então eu não tinha pensado neste exemplo, até porque eu sou favorável ao Bolsa Família. Eu sei a importância do Bolsa Família para as famílias que vivem à mercê, à margem dos direitos. Mas nesse Bolsa Família também constitui, sim, por que não, uma pseudo-caridade. Porque o que todo brasileiro precisa é a dignidade do emprego, do trabalho. Mas quando se nega o trabalho, quando se nega o direito de trabalhar, de se sentir digno, produtivo e consiga reconhecer a sua função na sociedade, eu atribuo a uma bolsa, a uma mendicância, a sua incapacidade de trabalho. Com isso, eu sou muito a favor, e eu sei no terreno que eu estou pisando, trazendo este exemplo. Mas eu enxergo, neste exemplo, também um exemplo de pseudo-caridade. Por quê? Porque traz a docilidade para os oprimidos. A classe dos oprimidos se torna dócil, dependente, e ainda agradece, e aí se torna subserviente. Eu podia estar dando aqui vários exemplos neste sentido. Exemplos contemporâneos, de tentar entender, né, a lógica, a conjuntura de sociedade. Mas eu trouxe esse porque eu achei bastante interessante, que foi uma discussão feita em sala de aula. Sonho com o dia, enquanto não for possível, seja bem-vindo, Bolsa Família, mas sonho com um dia para que o sujeito de direito prevaleça, com direito ao trabalho, com direito a uma boa educação, com direito a se emancipar. E aí a gente leva toda essa relação opressores e oprimidos para os cenários de educação de jovens e adultos espalhados no nosso país. Quanta negligência ao direito à educação. Antes de tudo, pensarmos quem são os estudantes da EJA. Primeiro que tudo, são sujeitos de direito. Primeiro que tudo, estão ali não esperando uma educação compensatória. Não é isso, não é disso que estamos falando. Estamos falando de uma educação que entenda aquele sujeito como sujeitos oprimidos, que muitas vezes foram expurgados da escola, do direito de se reconhecer como sujeito aprendente, muitos deles, por no momento da idade rotulada pelas políticas públicas, rotuladas pelos governos como idade certa, se é que há idade certa para aprender, eles voltam aos bancos escolares cheios de esperança, com vontade de elevar a sua condição humana. Mas, muitas das vezes, nós, profissionais da educação, muitas das vezes, as políticas educacionais,
muitas das vezes, a classe dominante, na maioria das vezes, eu diria, promove uma educação a favor da domesticação. A educação, portanto, é a favor dos opressores. Professor Júnior, como assim? Né? Seja mais claro, você está falando que a educação promovida para a educação de jovens e adultos, a educação que nós promovemos, não é a favor da libertação destes sujeitos? Eu estou falando que, infelizmente, quando sistemas de ensino, sejam eles municipais, estadual ou federal, eu vou falar diretamente aos municípios, quando os municípios evitam ofertar educação de jovens e adultos, porque sobre o preconceito de que esta classe, de que esta, como eles chamam, clientes, essa clientela, este público-alvo, saem da escola, não permanecem. Como diz Larouça, não consegue habitar. Então, isso, esses números, e aí vem os números, os estudantes, os seres históricos, subjetivos, são vistos apenas como estatísticas. E aí vai refletir mal para o município qual é a decisão mais fácil a ser tomada. Não vamos ofertar a educação de jovens e adultos. Vamos ofertar uma turma aqui, outra ali. Mas não fica só aí, não. E quando se oferta, quais são os professores, quais são os profissionais de educação eleitos ou escolhidos para trabalharem com as turmas de educação de jovens e adultos? Muitas vezes, são aqueles que não conseguem trabalhar, trabalham em outros ambientes diuturnamente, e por um sistema corporativo eu preciso ajustar a vida do docente. Muitas vezes, eu trago e loto este professor nas turmas de educação de jovens e adultos, muito mais sem analisar o seu perfil. Se ele tem um perfil apropriado ou se ele está disposto de buscar este perfil para o trato, para o trabalho de um público nosso, de sujeitos aprendentes tão diferenciados, que precisam tanto que a gente vá com a crença de que a leitura de mundo precede a leitura da palavra. Quando os sistemas de ensino não dão as condições objetivas de trabalho para os docentes. Tudo isso é uma educação perversa. Esta é uma educação que promove a domesticação, que se alimenta da educação bancária ainda de educação. Quando negligenciam a formação continuada para estes docentes. Quando não se promove uma formação continuada pautada em uma educação que realmente visa libertar. Uma educação que visa a elevação do senso crítico. E aí, eu pergunto, aí eu queria fazê-los refletir junto comigo, colegas professores, para aqueles que estão em sala de aula neste momento. Nós, professores, na nossa prática pedagógica, temos sido muito mais profissionais de educação ou dadores de aula. Quando eu falo dadores de aula, colegas, eu estou me referindo àquele professor que vai para a sala de aula, quando a gente vai para a sala de aula, sem a consciência da nossa classe, sem a consciência do nosso fazer pedagógico, sem a consciência de que, qual a contribuição que eu quero trazer para a formação desses sujeitos pensantes. Quando eu não consigo me libertar de uma educação bancária perversa, tão enraizada por centenas de anos na história da educação brasileira, desde a vinda dos jesuítas ao Brasil. E o que é esta educação bancária que Freire tanto critica, que Freire tanto rebate, e que aqueles que seguem o ensinamento dele tentam fazer oposição a este tipo de educação? É aquela educação que a gente tanto supervaloriza o conteúdo. É a educação conteúdo pelo conteúdo. E como o ensino remoto tem nos ensinado, ou pelo menos tem escancarado esse tipo de educação ainda nas paredes das salas de aulas físicas.
Quantos gritos de estudante, vez ou outra, ainda que isolada, clamam por diminuírem o nível, a quantidade de atividades propostas, a quantidade exacerbada de conteúdos em tão pouco espaço de tempo. Que a gente aprenda com o ensino remoto, que ainda vivenciamos, experimentamos fortemente a educação bancária nas nossas casas da educação, de educação. E alguns discursos a gente repete. Eu vejo, às vezes, colegas nossos, e a gente precisa dialogar sobre, para a gente se fazer no plural, a educação se faz no plural, no debate, no diálogo. E quando a gente reforça esses discursos neoliberais para os estudantes da educação de jovens e adultos, o sol nasce para todos. Olha, querer é poder. Calma aí, o que está por trás disso? Não é? O sol nasce realmente para todos de forma igual? É verdade que os pontos de partidas, todos os sujeitos aprendentes da EJA ou de linhas gerais, partem de um mesmo ponto de partida? Eles até precisam, talvez, chegar no mesmo ponto de chegada, que são os objetivos, né, da disciplina, os objetivos que a gente quer alcançar e que, de forma dialogal, a gente constrói em conjunto com os sujeitos aprendentes, que são os estudantes. Mas a forma, a trilha, o percurso de formação de cada um é único. Precisamos respeitar os sujeitos como sujeitos históricos, subjetivos. Querer é poder. Querer talvez seja o primeiro passo, o grande estímulo, mas quer dizer que os que não conseguem realizar é porque não quiseram? A culpa é do sujeito, é do indivíduo? E aí eu coloco uma fenda nos olhos e negligencio toda a discrepância, todas as mazelas sociais, injustiça sociais, que tanto são nocivas para o crescimento enquanto pessoa, enquanto sujeito da classe oprimida? Ou quando a gente diz, por que você não estuda na EJA para ter um bom emprego, para ser alguém na vida? Educação vai muito mais além do que conseguir um bom emprego. Eu não estou dizendo com isso que um bom emprego não faz parte dos nossos sonhos e dos nossos propósitos, da nossa intenção. Mas em Freire, quem bebe em Freire sabe que isso é muito pouco. Não é esse tipo de propaganda ou de convite que queremos fazer à classe oprimida. O que é, então, preciso fazer para promover uma educação libertadora? Uma educação que nos liberte dessa relação de dependência dos opressores e de exploração e de negligência de direito por parte dos opressores para os oprimidos. Que tipo de educação precisamos lutar de forma consciente e intencional? Primeiro, eu queria que a gente refletisse um pouco sobre nossas crenças, sobre nossos valores. Primeiro que tudo, o professor precisa, assim como Freire, acreditar na inconclusão humana. Nós somos seres incompletos, que necessitamos muito do outro para nos completar. O outro é um prolongamento de nós mesmos. Sem esta consciência de que eu vou para uma sala de aula, eu vou dialogar, assumir uma postura dialógica diante do processo de construção do conhecimento, eu não vou estar jamais aberto e tendo consciência que eu aprendo com o outro. Eu vou saber ter consciência, eu não vou ter consciência do que não existe saber mais ou saber menos, que os saberes são distintos. E quão riqueza têm os nossos estudantes da educação de jovens e adultos? Quanto eles nos trazem para discussão e para aprendizagem, para sistematização das aprendizagens? Eu preciso acreditar. Eu preciso ter fé na vida, fé no homem, fé no que virá. Nesses momentos tão sombrios de pandemia, que a gente se sente muito afetado vendo o sofrimento dos nossos co-irmãos, Freire é um bálsamo
para renovar a nossa fé nos sujeitos. Precisamos ser sujeitos amorosos, sujeitos de diálogo, sujeitos dialógico. Porque para que serve a escola? Se não para levar a conscientização, levar não, provocar nestes estudantes, nos sujeitos aprendentes, em torno de um objeto de estudo, a criticidade necessária para ele tomar consciência da sua classe e do seu papel frente à sociedade, que não é um papel qualquer de acomodação, de se adaptar apenas. É um papel de se inquietar. É um papel de se rebelar contra as injustiças. É um papel de contribuir com a formação de sujeitos que entenda que a sua libertação vem em conjunto, vem no plural, vem andando em marcha, porque é este tipo de sociedade que queremos. Não é uma sociedade imputada pelos princípios capitalistas, do egocentrismo, dos projetos individualizados. A educação para jovens e adultos e para qualquer outra modalidade. Eu preciso contribuir para que a classe dos oprimidos, para que nós entendamos que nós somos sujeitos de possibilidades. Que eu preciso de uma sociedade inclusiva. Que enquanto não estiver bom, enquanto existir injustiça, eu preciso ter forças para lutar em conjunto. E nessa postura dialógica, por que é que tantos colegas não se colocam de forma humilde para assumir uma postura de diálogo? E sim é impositivo, e sim é depósito, é derramamento de conteúdo. Porque muita gente atrapalha o diálogo de abrir vez ou outra a fala, o direito de fala aos nossos colegas estudantes. Eu não estou falando disso. Eu não estou falando apenas, eu estou falando de trazer o contraditório, de permitir a discordância, que ele pense por si só. E eu preciso contribuir para essa criticidade. Mas, como diz Freire diz assim, como posso dialogar? Se me sinto participante de um gueto de homens puros, donos da verdade e do saber, para quem todos os que estão fora são essa gente, ou são nativos inferiores. Como, ele ainda diz, em outro trecho, como posso dialogar se alieno à ignorância? Isto é, se a vejo sempre no outro, nunca em mim. Precisamos ser sujeitos e levar para as nossas turmas de EJA o diálogo como centro, como centralidade, como lugar de destaque do processo de construção. Enxergarmos esses estudantes não por vitimismo, como vítimas de um sistema injusto. Porque esse sistema injusto foi construído com o agir de humanos. E estas mesmas injustiças só deixarão de existir quando humanos, quando a relação humana andar em marcha, em comunhão, se inquietar, se rebelar e lutar contra essa relação dos opressores sobre os oprimidos. Todo o nosso fazer pedagógico deve ser no sentido de empoderar os estudantes da EJA. Todo o nosso fazer pedagógico precisa provocar neles essa busca pela conscientização, pelo reconhecimento da sua classe social, encorajá-los a agir contra as injustiças, ainda que se pague um preço. E aí, refletindo sobre o trabalho com os conteúdos precisam, a primeira pergunta, este conteúdo vai contribuir com a elevação da condição humana desses sujeitos envolvidos com a aprendizagem? Eu estou permitindo que estes estudantes, com tanta experiência da educação de jovens e adultos, tragam para dentro da sala a sua leitura de mundo, para que trabalhemos em cima dela. Não esqueçamos, colegas, a libertação se dá no plural, se dá no coletivo. Eu penso que eu já estou esgotando o meu tempo, já vou encerrar. E para o desfecho, eu trago uma grande indagação para nós. Nós que estamos aqui refletindo, como já dizia Comênios, a educação não é coisa de um homem só. E a grande indagação que eu trago, a promoção de educação para a EJA nos diferentes contextos educacionais atualmente está a favor de quem? Esta é a grande pergunta.
a educação promovida para a educação de jovens e adultos está a favor muito mais dos opressores ou dos oprimidos? O modelo de educação que temos nos apoiado está servindo à domesticação ou à libertação? A manutenção do status quo ou a transformação? Quem vai nos dizer é a nossa prática pedagógica. Eu decidi, de forma consciente, que meu trabalho é todo ele pelos oprimidos. E trago esta reflexão para que nesta tarde tão primorosa, tão cheia de vida, a gente consiga refletir até mesmo no período pós-pandêmico sobre como devemos abraçar a educação de jovens e adultos. Muito obrigado. Professor Carlos, professora Marinay, gente, desculpa aí, um gatinho remoto, de repente ocupou o cenário. Coisas do trabalho remoto. Vamos lá, eu quero parabenizar, agradecer pelos aprendizados de hoje, pela partilha, professora Marinaide, professor Carlos. Então, me coube aqui falar bem rapidinho sobre o que vocês colocaram. Que boniteza, né? Que riqueza essa tarde. Professora Marinaide e professor Carlos nos trouxeram aqui diversos elementos do legado freiriano. Muitas categorias, como a professora Marinaide colocou, a ousadia do neologismo, não é? A palavra dessa não dicotomia, dessa não separação das questões que envolvem o fazer cotidiano da escola, dos professores. Então, diversos elementos para nós rememorarmos, ou então conhecermos, compreendermos a educação das pessoas jovens e adultas nos contextos educacionais, nos tempos contemporâneos. Então, a contemporaneidade de Freire, né? A professora Marinaide trouxe uma retrospectiva maravilhosa, e até coloquei que boniteza, que aprendizado, nesse, no sentido de temporalizar, né, pedagogia do oprimido, o momento que foi pensado, a questão do exílio, a historicidade de Freire e, mais do que nunca, a atualidade de pedagogia do oprimido. Os elementos que estão contidos nessa obra, de uma riqueza, o meu é este, de uma riqueza ímpar. Então, assim, discussão essa de hoje à tarde, mais do que necessária para os tempos pandêmicos em que vivemos. Tempos de dor, né, de perdas, de luto, de muita opressão, mas também tempos de incertezas, de muitas situações limites, mas também tempos de ousadia e de, mais do que nunca, tempos de nos movimentarmos rumo a esses inéditos viáveis, os sonhos possíveis, né? As possibilidades das práticas, compreendendo a pedagogia do oprimido como uma pedagogia da luta. Basta a gente ver, como a professora Mário, a epígrafe do livro, a quem ele está, os esfarrapados do mundo. E o professor Carlos colocou muito bem aí a sua posição política, né? E é isso que a pedagogia do oprimido nos instiga, que a discussão freiriana, que o legado freiriano nos mobiliza, a luta. Então, assim, uma pedagogia em favor da luta dos oprimidos, uma pedagogia que nos instiga ao engajamento político em defesa de uma educação a serviço da vida. São tempos de esperançar no sentido do movimento, da busca, da procura, rumo ao direito da pessoa humana, à escolarização ao longo da vida. As pessoas jovens, adultas, idosas, e eu vou dizer, os jovens, desde jovens e adolescentes. Os professores aqui nos trouxeram um legado fantástico dentro dessa obra vasta, problematizando a realidade social como ponto de partida, seja pelas experiências do professor Carlos aí colocou os exemplos do seu cotidiano de sala de aula, dessa problematização tão grande que ele fez, nas pesquisas valiosíssimas de uma riqueza ímpar que a professora Marinaide traz, junto ao grupo de pesquisa multidisciplinar em educação de jovens e adultos, e essa sua trajetória vasta na educação superior e na educação básica, né?
desde lá da Secretaria de Educação de Maceió. Então, a realidade como ponto de partida para o mundo que vivemos, de forma crítica, dialógica, mas também esperançando, sendo a esperança a mola propulsora da existência humana, né? No sentido do esperançar freiriano. Então, assim, a gente nem pode se estender muito no sentido desse diálogo, mas agradecer de verdade. E aí eu convido o Helder para esse momento ele ver como é que ficou essa questão do chat e encaminhar essa questão das perguntas para os professores. Fique à vontade, Helder. Obrigado, professora Divani. Nós temos aqui três questões. Escolhemos três questões que elas são direcionadas para ambos os professores. Apesar da última ter sido mais direcionada para o professor Carlos, mas a professora Marinaide pode trazer também a sua contribuição. Então, as perguntas são as seguintes. Ana Santos, ela pergunta, quais maiores desafios de ser professor, pesquisador, buscando se aproximar da perspectiva freiriana no tempo presente? A Renata Sá pergunta, como um professor, professora, com perspectiva freiriana, pode trabalhar com a EJA em uma escola onde a coordenação vê seus alunos como incapazes de crescimento? E Andresso Torres pergunta, considerando suas experiências de ensino e pesquisa, que aspectos ressaltariam em relação às memórias dos educandos, educadores da EJA, e como estas podem contribuir para a prática pedagógica? Os professores têm aí entre 3 e 5 minutos para responderem, ao mesmo tempo em que já fazerem as suas considerações finais. Professora Marinaide, começa. Professora Marinaide, eu acho que seu áudio está desligado. Tá. Eu encontrei aqui, Divani, uma fala de Mandela que traduz plenamente o inédito viável. Tudo é impossível até que seja feito. Isso é o inédito viável. Maravilha. Né? E aí, Ana, ser professor e pesquisador em EJA. Como professora e pesquisadora é manter o diálogo na perspectiva horizontal. É ter amorosidade, ou seja, não excluir da sala de aula a subjetividade e considerá-los praticantes pensantes em um neologismo. Praticantes pensantes. Eu pratico e penso, eu penso e pratico. Eu quebro a dicotomia teoria e prática. Isso na sala de aula. Na pesquisa, as coisas se repetem, mas é fazer pesquisa-formação, Ana. É pesquisa com o professor, é pesquisa com os alunos, e não sobre os alunos ou sobre os professores. E isso eu vivi no Observatório da Educação por 5 anos. Como é diferente fazer pesquisa sobre para se fazer pesquisa com. E se colocar na horizontalidade entre estudantes da EJA, estudantes da pedagogia, estudantes, professores da UFAL, professores de educação básica, sem a terminologia UFAL. Né? Isso eu vivi por 5 anos e temos livros e artigos sobre isso. E considerar que esses estudantes e esses sujeitos são praticantes pensantes. Os saberes, né, e aprender junto. Ser professor pesquisador na EJA é minimamente considerar esses 3 pontos, que é a minha prática, né? Que é a minha prática, que eu vim do processo de alfabetização na escola, né, passando pelas secretarias à universidade. E isso é o link de Andresso. Andresso, nesse movimento,
a gente traz as memórias presentes, né? Fazendo um movimento presente e passado. Eles trazendo a memória presente e reconstruindo o passado. Por quê? Porque a gente faz sessões, conversas e faz diálogos. E nesse movimento de memórias, Andresso, ele se revê, se reconstrói e assume outras identidades, já que a identidade é construída. Então, a gente não pode, né, fazer pesquisa ou estar junto com os nossos alunos na sala de aula, você que é um estudioso das memórias, sem esse momento, sem esse movimento da memória. Ou seja, como essa viagem que nos diz tão bem Manguel. Né? E aí, falando de Renata sobre a questão da coordenadora pedagógica, eu vou lhe dar um conselho que Freire me deu. Quando trabalhei na perspectiva de Freire, junto com um grupo, em um espaço politicamente demagógico de um governo do Estado e de uma Secretaria de Educação do Estado, nós ocupamos o espaço para uma experiência de alfabetização com os princípios freirianos. Nós éramos tolerados, mas era um pedido de espaço. Éramos altamente criticados. Aí fomos conversar com Freire, que esteve em Maceió para receber o título de honoris causa. E nós narramos, né, essa realidade. E ele olhou para a gente, pegou na barba, calmamente, olhando nos nossos olhos, e nos disse: faça, sim, o trabalho de formiguinha. Ocupem esse espaço. Né? Podem ser expulsos, mas ocupem e façam. Nós ocupamos para 2 anos e fomos literalmente expulsos. Então, eu diria, você é autônomo na sua sala de aula. Mantenha na sua sala de aula o diálogo com esses sujeitos, como o Carlos diz, além de serem sujeitos de direitos, heróis anônimos, como nos diz Sertor, né? Praticantes pensantes, sujeitos de desordem na ordem, como nos diz Balandier. Né? A desordem da EJA é uma ordem, né, que é diferente das outras modalidades. Então, na sala de aula, você seja você, os considere, trate-os com amorosidade e corra o risco, né? Corra o risco na sua sala de fazer isso distante dessa coordenadora. Quem é freiriano, luta, faz e está presente. Fui expulsa 2 vezes e não me arrependo. A expulsão de onde saí por ser freiriana, hoje faz parte da minha condecoração, né? Que na época foi suprimento, dentro desse processo inacabado que ainda eu sou de viver Freire. É descobrindo Freire, descobrindo Freire, convivendo com Freire e permanecendo em Freire. Isso é um artigo nosso, junto com Andresso, meu orientando, que está aí, que nós vamos publicar em breve, já está aprovado. É esse viver, esse aprender, ensinar e aprender com Freire. Esse é o título do artigo, trazendo nossas memórias, a minha memória e a memória de Andresso, dialogando em um artigo. Obrigada. Eu vou completar de forma muito rápida. Professora Marinari traz essa questão da relação com a coordenação. Eu digo sempre assim: se a gente não se sente um corpo fora do contexto, sabe? Se a gente não está tendo a sensação de estamos remando contra a maré, algo está errado, algo não está pautado em Freire. Porque a gente vive num sistema brutal, capitalista, né, selvagem, onde os princípios vão ao encontro do ego, do egoísmo, da autossuficiência.
Então, é natural, não deveria ser, mas é habitual que as coordenações pedagógicas, que as direções de escola, que as secretarias, enfim, não compreendam esta, o que a professora traz, esta desordem, né? Esta forma de revolucionar silenciosamente por meio da educação que transforma, da educação que liberta. E como últimas palavras, minha amiga Divani, Helder, professor e todos que nos escutam, a gente precisa questionar, indagar e buscarmos ter uma outra visão daquilo que está enraizado, daquilo que está com suas raízes fincadas na educação bancária, na educação tradicional. E eu digo sempre, a gente tem um dito popular que fala assim, está olhando para o próprio umbigo, para fazer referência às pessoas que são egoístas, que só olham para si. E aí, eu dialogando com uma professora da Universidade Federal de Sergipe, hoje minha amiga, foi minha orientadora, e aí numa discussão de domingo, sem nada, nenhum preceito acadêmico, a gente dizia, não é que olhar para o umbigo deveria ser algo bem bacana? Porque quando a gente olha para o umbigo, a gente toma consciência que nós somos dependentes de outro, que nós somos parte de outro. E foi pelo umbigo que nós nos nutrimos durante 9 meses do outro que é a nossa mãe. E que quando a gente olha para o umbigo, a gente não olha no sentido de nos sentir autossuficientes, mas pelo contrário, de entendermos que somos um grande corpo, a gente compõe uma humanidade, que essa humanidade precisa se agrupar, precisa andar em marcha e entender de uma vez por toda que nós somos prolongamento do outro, que nós precisamos do outro, inclusive para construir o conhecimento e inclusive para nos libertarmos sobre as amarras e a lógica da opressão. Obrigado a todos e a todas. É um verdadeiro deleite, né? Ouvir vocês, aprender sempre mais, é uma alegria. Então, nós estamos nos encaminhando para a finalização do nosso trabalho, nessa tarde tão rica, agradecendo aqui a nossa audiência pela participação, pela presença, pelos questionamentos, pelas contribuições no chat. E fazer um convite ao nosso público presente para se inscrever no próximo webinário, que será no dia 10 de agosto, com o tema Pedagogia da Esperança, Percepções Freirianas para a EJA no cenário de pandemia, com as professoras Abdízia Barros, da UFAL, do FAEJA, e a professora Madiana Castro, do IFG. As inscrições serão pelo link que será disponibilizado no chat, eu acredito, e pela bio lá do Instagram, @gpformaçãodeprofessores, está lá o Instagram do grupo de pesquisa, tá certo? Assim eu me despeço, agradeço mais uma vez a gentileza do convite, agradeço aí o meu colega de mediação, o Helder. Parabenizo e agradeço ao professor Carlos pela generosidade, né, da presença e da partilha, assim como a minha eterna orientadora, a professora Marinaide, uma vez orientadora, sempre orientadora, a professora Marinaide tem alma, como escapar. Pela beleza, pela boniteza da fala de vocês, não me canso nunca de ouvir, né? Não me canso de ouvir, não me canso de aprender, a gente está sempre nesse processo. E que bom que nós temos a consciência do inacabamento, né? É ela que nos move. Então, assim, muito obrigada pela generosidade da partilha dos nossos relatores, a professora Socorro e o professor Anderson. Obrigada à professora Elane, aí nos bastidores, e as meninas da mediação. Parabéns à coordenação do grupo de pesquisa, formação de professores, políticas e prática do Instituto Federal de Alagoas, por esse momento. A todos e todas, muito obrigada e até o nosso próximo encontro. Um grande abraço para todo mundo. Fiquem bem, cuidem-se, tá? Tudo de bom para todo mundo. Um abraço. Obrigada, Helder.